Olá galerinha, beleza? Leandro para mais um vídeo aqui para vocês Hoje a gente está falando muito desse desbloqueio que está acontecendo é de agora né? Isso já foi avisado há muito tempo Peguei aqui o, o aparelho que vocês estão vendo aqui no controle O Supremo S, o modelo que eu tenho A versão que eu estou utilizando aqui galera, vou mostrar para vocês aqui Informar para vocês né, que a gente não pode nem mostrar a tela ele está na a data 13 do, 12, 13 do 2 de 2023. Deixa eu ver aqui. Software 1.3.0. Bom, eu curioso, como sempre, né? quis entrar aqui para ver se eu tinha que dar três pulinhos para trás, três para frente, dois, dois pulinhos para um lado, dois para o outro, para ver que o sistema ia voltar fazendo os procedimentos que que fazer. E o que é que eu fiz aqui, galera? Simplesmente liguei meu aparelho. Ele estava no CS. Tirei do CS. E coloquei ele no modo IKS. Ele tá aqui. O Work Status, né? 330. Conexão 1. Né? Reconnect, né? Aí tem aqui, pressione OK. Ah, então tá funcionando. Leandro, tu apertou no Reconnect, como estão dizendo aí? Não. O aparelho também não abriu de cara. <laughs> Quando eu coloquei aqui o, o modo internet, galera, só ficou o zero lá em cima verde. E simplesmente eu deixei o aparelho ligado aqui por dois minutos. Mais ou menos. Um minutinho. Acho que um minuto e meio. Acho que dois minutos é muito. Um minuto e meio no máximo, ele já carregou do nada. Já carrega. Vocês você já conhecem, sabe muito bem. Já carrega do nada. Carregou e começou a liberar Claro que começou aqui liberado Mas frisadinha porque eu não tinha Habilitado o delay, né? Que tava rodando sem delay por causa do CS eu é, Habilitei o delay de novo e fui ver aqui E tá funcionando Então até que eu vou botar aqui só para você escutar o som Ó Tá vendo? Vou botar aqui agora para não dar autorais E realmente tá abrindo Uh, só o curta, eu acho que é porque eu não atualizei a grade. O curta tá, não tá marcado. EPTV Vargina também não tá. Né? Então, um aqui que não tá marcado. CNTRJ não tá marcado. Eu vou até atualizar a grade desse equipamento. Entendeu? Então, galera, eu não mexi em roteador. Não desliguei nada. Não liguei. Nada, simplesmente conectei o aparelho e ele voltou a funcionar. Ah, é, funcionou, né? Eu vou aqui é, mostrar ele aqui pra vocês verem. Como ele tá conectado. Olha aqui. Antena. Internet. HDMI e alimentação. Olha ele aqui, ó. O modelo dele aqui, ó. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá vendo verdinho? Pronto. Vocês estão vendo que estão funcionando, né? Então galera, o procedimento que eu fiz foi esse. Peguei o aparelho, com a maior calma do mundo, coloquei ele lá, habilitei o, o, o internet dele e deixei ele parado. Aí a numeração que fica aqui, que está em 248, ó, 248, simplesmente aqui estava zerado. De repente já carregou 248. Às vezes os aparelhos de vocês, galera, é bom vocês deixar pelo menos 5 minutos, tá? Que às vezes a questão não é nem bloqueio de nada, coisa desse tipo. Claro que a gente sabe que tem muita gente na internet que tá bloqueando. A minha é brisa aí é que a minha bloqueia, viu? Às vezes demora um pouquinho mesmo para ele autenticar lá no servidor, sabe? Autenticar no servidor. para poder liberar. Mas eu vou ser bem sincero para vocês aqui, galera. Veja só. Nesses momentos de estabilidade, eu sugiro para vocês duas, duas opções, certo? Primeira, vocês usarem o modo duas antenas, se você puder usar, certo? Segundo, colocar um servidor privado, que é o CS. Ficaria mais tranquilo, não precisava estar mexendo, atualizando constantemente o tempo inteiro. Gastava pouco, né? Tem aí ó, o CS que eu já indiquei para vocês, R$50,00 anual, um ano para vocês não se preocupar. Não precisa estar atualizando o equipamento. Daqui que, daqui que eles resolvam isso, né? vai demorar um pouco, para ser bem realista. E o que é que acontece, galera? Simplesmente utiliza o aparelho. Quando realmente se estabilizar, volta para a atualização dele. Porque imagina, você agora lança a atualização, você resolve o problema. Aí daqui a um dia, dois dias cai de novo. Aí você vai ter que vai ter que aguardar de novo, passar uma semana, duas, três, quatro, quase um mês lança outra atualização, coloca, cai de novo, entendeu? Então para quem usa internet o chato é isso. Então quem só usa ou mantém a internet e não tem como colocar, a única forma é CS, você ser bem sincero. Ah Leandro mas não quero colocar CS, beleza? Então você coloca aí uns quatro provedores de internet, uma delas vai liberar. Agora quando chega, se chegar, que a gente acha que não, se chegar em algum momento de bloquear em todas as operadoras que geralmente nunca bloqueia todas, tá galera? Em 2017, em 2018 não bloqueou todas, tá? Geralmente é mais as a Vivo, a a Net, essas daí são as mais que, a claro, Net né, que é são as mais que, que efetuou o bloqueio, tá? A Brisa aqui, por enquanto que pareça, também efetuou, efetuou o bloqueio. Então, galera, a única coisa que a gente dá essa dica para vocês é isso: é colocar aí na sua casa uns quatro, cinco provedores de internet. Às vezes não tem aí umas pessoas que vendem bem baratinho aí na sua região, pronto, você chega e contrata ela e utiliza, entendeu galera? Ou se não, bota duas antenas, ah Lendo, mas eu não tenho como colocar duas antenas, então coloca um CS se você não quiser colocar o mais provedor que vai ser mais caro, né? Imagina você pagando 40, 30 reais por cada um, entendeu? Independente da velocidade da internet, é bom colocar um servidor privado para até passar isso aí, galera. Era o que a gente fazia. Entendeu? O salvador da pátria realmente nessa parte é o servidor privado. Fica essa dica para vocês, galera. Beleza? Então é isso, queridos. Essa é a dica que eu dou para vocês. Não fiz nada no meu aparelho, só fiz ligar ele da forma que eu estou passando para vocês aqui. O aparelho simplesmente se comportou dessa forma. Esperei um tempo, ele abriu ali para mim. Eu fiquei analisando aqui. Pronto. Enquanto ele estava tentando abrir, eu estava vendo outras coisas aqui na internet e de repente ele já carregou para mim um minuto e meio, dois minutos no máximo, parece. É, porque eu não cheguei a contar, mas abriu, carregou tudinho. Do nada já ficou tudo verde, como vou mostrar para vocês. E liberou. Beleza? Vou ficando por aqui, galera. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu.